Muito boa tarde na paz do Senhor, mais uma vez aqui. Não me canso de dar essa palavra para você. Escuta, um dos conselhos de Paulo para nós foi: e não vos conformeis com esse mundo. Quem se conforma com esse mundo desagrada a Deus. Nós temos que nos mantermos fora desse mundo, vivendo nele, mas não se conformando com as coisas que acontecem e que estão vindo para nos atingir nesse mundo. Uma vaidade extrema, uma coisa terrível, gente que não glorifica a Deus, gente entrando na onda desse mundo, seguindo as modas desse mundo. Ei, o pregador diz que tudo é vaidade, mas tem vaidade muito extrema. Todo mundo tem vaidade e Deus não condena por isso. Mas uma vaidade muito extrema desagrada a Deus. Então não se conforme com esse mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para conosco. Deus abençoe você. Obrigado, Deus, por esse momento. Mais uma vez eu oro ao Senhor por todos os meus amigos que assistem isso todo dia, meio-dia. Obrigado, Deus. Fique conosco. Amém. Grande Redentor, eu me prostro, eu me rendo, majestade.